Olá pessoal, hoje tem um convidado aqui que, meu, eu conheço o Miguel há de anos, é uma pessoa de referência no Rio Grande do Sul e posso dizer até no Brasil, porque ele realmente fez muita coisa já pelo esporte trike e pelo paramotor. Tem muito conhecimento e é hoje que eu vou bater um papo com Miguel Esteves. Miguel, obrigado pelo seu tempo. Prazer, foi bom reencontrar. A gente tem muita história para contar, né? Então, isso é bacana, porque a gente relembra muita coisa quando a gente se encontra, Desculpe. né? Atende, atende, que deve ser a mulher. Ó. Não, depois atendo. Deixa eu só dar um corte É isso aí, aqui. quando é gravação, faz parte essas coisas. A gente esquece, né? Vamos lá, Miguel. A gente já se conhece esperando uns 30 anos, né? É mais ou menos isso, porque o maior vínculo foi junto ao parapente, que foi junto à Companhia do Ar, Sapiranga, foi o elo De de conexão, né? conexão entre a Sol Ah, com vocês. bacana. Eu lembro que você voava mais trike na época, asa. Né? Voava ó, Eu comecei em 90, 90.1990, a voar de trike. É, autodidata de asa, né? Delta. E vim conhecer mesmo parapente em algumas oportunidades, como curiosidade, mas participar lá por 2004, realmente com Entrou expressão. mais pesado no 2005 já com os paramotores. Essa foi Foi a entrada mesmo foi na a mudança. a mudança pro motor. Exato. Miguel, conta um pouquinho para nós aqui. Você trabalhava com o quê no início do teu esporte? Quando eu comecei o trike, minha atividade era totalmente diferente de qualquer coisa técnica, mecânica, assim. Eu trabalhava em frigorífico. Frigorífico. De frigorífico, fui indo para uma coisa, para outra, depois mudei, e isso foi uma das coisas que até gerou um certo elo com vocês. Passei a trabalhar com cadeiras de roda motorizada. Desde a parte do projeto, ideias novas, concepção própria, e aí que entrou, como digo, o elo e conexão. Era um produto totalmente nacional, onde existe um mundo inteiro com Em seus volta. importados entrando ao Brasil, com seus conceitos e valores, e a gente tinha um outro nível de análise do mercado e facilitar acessibilidades e Acaba financeiras. casando muita tecnologia, né? E o Em desenvolvimento ambos, dessa né? tecnologia para poder chegar nesse mercado e atender essas necessidades. E ao contrário, fazê-lo de acordo à necessidade e não colocar um produto para atender o que já estava pronto. Que o que na época eu conversei com o meu irmão, com o Ari, era o nosso César Castro. Olha isso aí, ó. Foi um trike do amigo Ícaro, lá de São Paulo, do Carlinhos. Isso, esse é o trikezinho do Luizinho, da Ícaro. Inclusive a Sol tinha esse parâmetro: produto nacional, todas as dificuldades para poder se manter, criar dentro do mercado que também era absorvido pelos importados. Sim, bem, e sofre a mesma coisa até agora, né? Até na atualidade. Claro que nessa época, logo em seguida de frigorífico, como eu digo, eu já passei a ter uma indústria e passei a ter acesso a poder usar coisas mecânicas, técnicas que eu sempre gostei desde a época da infância. Não, mas aí entrou toda a técnica, né? Porque vocês trabalhavam com alumínio, com aço inox, aí os motores para as cadeiras, né? Técnicas para soldagem, né? Que é uma coisa que se não for certo, É a quebra, base. é a É a base. base de uma estrutura. Como base técnica de gosto, desde a infância, preparando motorzinhos de competição de ciclomotores, corridas de motos e outras parecidas, asas delta de bambu e plástico, essas coisas que é o
que o viciado do voo, né? É um vírus que a gente pegou que não tem jeito de se livrar dele. De se livrar. E, Miguel, claro que aí nessa fase de aperfeiçoar o voo e o contato cada vez mais forte com o paramotor, veio o recorde mundial. Conta um pouquinho desse recorde mundial para nós. Bom, como sempre eu gostei de muito desafio. Desafio, coloquei metas. Essas metas, até conversando com outros amigos, uhum, e colocando dentro de uma realidade de poder ser feitas. Uhum. Então, quando entramos no paramotor, eu via... Tem vários tipos de modalidades dentro do próprio paramotor, desde lazer, competição, e existia um que era distância. Quando analisei o que havia como recordes, digo, eu acho que está dentro da minha alçada. Nunca pensando seriamente assim como somente a realização pessoal. Uhum. Então foi um preparativo, uma série de testes dentro do que a minha alçada podia, conseguia. Porque nunca se utilizou assim patrocínios e todos aqueles preparos que tenho visto que outros conseguem. Uhum. Então não havia uma intenção comercial sobre nada disso. Inclusive, esse recorde era na época de distância de duplo. Uhum. Eu, muito parceiro em tudo, sempre foi o Flavinho, da Companhia do Ar, de Sapiranga. E fizemos alguns testes, treinos duplos, cada um. Nos preparamos, um dia não deu certo, preparamos outro, não deu certo, até que houve um dia, disse, bom, hoje vai ser. Você investe porque tu te dedica a atenção, uma Sim. série de coisas. Está conectado ao... Quando aconteceu de que forma? Eu levei um amigo meu, uhum, também como piloto, como copiloto, ou seja, passageiro, e o Flavinho, um outro com um motor feito em casa também, para teste. Uhum. Uma pena que depois esse motor, depois de uma hora e pouco de voo, teve um probleminha muito simples, mas teve que Pifou. Apagar. E aí eu continuei, sendo que na época, peguei um dia muito ruim, meu passageiro até, com muito respeito a ele, eu fiz de tudo para não pousar, porque ele queria pousar de tudo que era forma, porque a turbulência era muito grande, passou mal, vomitava, era... Perdi equipamento eletrônico, câmera na pilotagem de turbulência. Uhum. Mas quando aliviou as condições de voo, eu vi que era possível dar continuidade ao projeto. Então estávamos voando já há várias horas. Consegui, numa região, como te chama, de Far West, né? Sem contato. Nossa. Sem contato com ninguém, nem telefone, nem rádio, nem nada. Quando chegamos a próximo de Rio Grande, consegui um contato por rádio, estava minha esposa, um amigo meu, que já tinham sido alertados pelo Flavinho, pelas condições que estavam muito ruins, uhum, e eles tentaram ir a tempo para tentar encontrar-nos, porque sabiam que estava casca grossa, como diz. Uhum. Bom, só que seguimos o voo tranquilo, vamos dizer, entre aspas, até o momento em que comecei a avaliar e ponderar certas coisas, que sempre pensando em segurança, terminamos abortando o voo antes da meta. A meta, uhum, era fazer 500 quilômetros, que era de Capão da Canoa até Uxui. Naquela época o recorde era 360, uhum, na Espanha. Eu estava com um problema, que era bexiga cheia, sem condições de urinar. Colocamos a tal sonda, uh-huh, Urupen. Urupen, só que ela dobrou e era frio e cheio de roupas e coisa, não consegui, estava tudo trancado, ia arrebentar. Não comemos nada, nem tomamos água, nem nada, porque a adrenalina, o estresse não deixa, mas mesmo assim... Então, esse foi o primeiro ponto. Uh-huh. Segundo, que meu resgate me passa no rádio. Estou com uma caminhonete 4x2, ou seja, para onde íamos não passa se não é 4x4. E ainda estava sem gasolina. E o que estão fazendo aí? Olhei quando
olhei o GPS e digo, bom, passamos o recorde anterior, deixei mais alguns quilômetros para ter a faixa de, e digo, vamos fazer assim, vou pousar em segurança, com resgate embaixo e em tempo de não acontecer um Um acidente com a acidente. bexiga cheia. Então, ficou engasgado. Só para completar o, desculpa, do recorde, que após aquele tentativa de fazer uma certa quilometragem e fazer menos, como digo, ficou engasgado, mas mesmo assim a gente procedeu a todos os registros perante a FAI, estando todo dentro do homologável, certo? Que é um dossiê bastante exigente, mas está lá o a Corsair, como também para fabricar o motor, o a Sol com seu Canguru 2, homologados como recordista mundial naquela época, 2008, que agora já depois durou mais 10 anos para poder bater naquele recorde. Esse está nos planos, mas por enquanto em stand-by após uma série de passos de teste que já foram superados. Vamos ver, quem sabe pode vir coisa por aí. Ah, vamos ver. Legal. É, bem, aí na estrutura de vida você foi surpreendido com um acidente. Como falei da questão de segurança, parece as ironias, né, da vida, que depois de voando desde 1990 para cá, nunca tinha tido um incidente ou acidente por estar se cuidando. Até o dia em que subi de carona com uma pessoa que me mentiu, ou seja, me omitiu que tinha feito o curso, que tinha aprendido a voar. E eu também acreditando no ímpeto de voar, sempre querendo voar, terminei subindo de carona e fez uma bobagem, bateu numa árvore, aí foi uma sequência de coisas que arrebentou um cinto, caí numa hélice e assim foi. Esse processo todo levou uma parte bastante feia, porque consegui ser levado para uma tentativa de reimplante, aí a infecção progrediu para uma sépsia, que é uma infecção generalizada em todo o corpo, isso aí sai com umas 2 a 3% de chance de sobrevivência. Aí a amputação passa a ser um dos remédios, tirar os focos. E isso aí, quando foi, superamos, voltamos, aí eu vi que tinha um mundo que era de outro jeito para enfrentá-lo. Então, era destro, passei com a canhota, aí tive que aprender muita coisa, tudo de novo. Só que isso nas coisas do dia a dia. Mas e a minha vida de hobbies, de esportes, como é que fica? Então, aí essa preocupação, digo, não, isso também, como eu sempre gostei de desafio, para mim é mais um desafio. Então, voltei a voar de trike, com uma mão só. E aí ficou parapente, paramotor, como é que eu faço? Já estava na parte de tentativa de protetização, próteses mioelétricas, sofisticadas, cara, mas não supria a necessidade de atender o meu esporte. Passei a fabricar minhas próteses e voltei. Parapente, consegui fazer uns voos. Aí digo, vou experimentar, vamos para o paramotor. Já exige muito mais força, uma Tudo mais série de pesado, outras. né? Uma outra condição. Tanto que eu tive que aprender a reequilibrar de novo, caminhar. Depois de mais 20 dias de UTI e outros processos, a gente fica bem desequilibrado. Desequilibrado. Ah, com isso voltamos ao paramotor. E foi com carrinho, sem carrinho, todas essas experiências. Por quê? É como dizem aqui no sul, né? Cachorro comedor de ovelha só matando. Porque não adianta, a gente aquilo gosta, então vai correr atrás de uma forma de poder De atingir e fazer fazer aquilo que. acontecer de novo. Exatamente. Bacana. É, a gente acompanhou bastante essa fase do Miguel e realmente foi um reaprender N coisas. Mas quando estava no acidente ali, um pouco antes do acidente, vocês estavam com um projeto de um paramotor, tinha um motorzinho, 2 cilindros, e agora, né, você está com um outro projetinho com um motor de motosserra, da Steel.
Certo. Conta um pouquinho desses assim, dois projetos. Aquele gosto de infância como hobby, de mexer em motores, desde motorzinho da bicicleta, motor ciclomotor, competição, corridas, sempre vai ficando latente. Então, naquela época, vendo as necessidades de mercado, que não só importado, tudo era caro, tudo, mesmo que eu tinha meu motor, digo, não, vou fazer um outro, que foi um protótipo, que houve outras tentativas, outros fabricantes, mas fui vendo um motorzinho simples, feito em casa, vamos dizer, projeto caseiro, né? Uhum. Dois cilindrinhos, funcionou bastante razoável, tu chegou a voar nos cânions. Cheguei a voar. Esse motorzinho, alguns não acreditaram, voava de duplo, até participou dentro do nosso voo no Mundial. Uhum. Flavinho junto com Tonho, outro companheiro. Pena que por uma paletinha de um carburador deu problema e teve que abandonar o voo depois de uma hora e meia de voo, decolando com mais de 250, 270 quilos de carga. Isso não ficou por ali, passou o tempo, aí eu vi os motorzinhos de bomba d'água, da Branco, botei um motorzinho quatro tempos a funcionar, em voo, funcionou, parte para outra, já vi um motor maior, foi usado em paratrike, no trike, motor também estacionário. E aí eu tenho meus equipamentos pesados, difíceis de lidar no dia a dia, transporte para aqui e para lá, pesa 40 quilos, mas são equipamentos que tem um propósito, tem uma intenção de atingir uma performance superior e adequada para cada método de voo. E não é isso que eu estou querendo também, e muitos não querem nessa situação, e querem sim o quê? Um voozinho de lazer, ali no sítio, estão na praia, é o que eu chamo de voozinho de mosca. Decolou, fez um voozinho de prazer, pousou. O que quer? De manhã, de tarde. Eu quero uma coisa levezinha, pequena, gaste pouco e seja barato. Eu não quero investir num equipamento. Então aí digo, vamos testar um outro equipamento. Aí fomos pro... peguei um motorzinho de motosserra. Digo, vou por ali ver o que consigo. Normalmente os motores em paramotor giram na casa dos 25 HP. Pouco abaixo, pouco acima. E esse motorzinho é 7 HP. Para um gordinho de 110 kg, digo, vou ter que fazer muito milagre nele. Aí comecei a trabalhar, e na média que eu pesquisei de potência, empuxos que se conseguem com esse motor, conseguiram atingir até 38 quilos. Digo, é pouco. Então, vamos para o início. Preparação de motores. E hoje, preparei o motorzinho, está dando 52 quilos de empuxo. Pesando, conjunto completo, 17 quilos. 17 quilos. Isso corresponde, esse conjunto, para um piloto de quantos quilos? É que seria ótimo para o piloto lá de 70, 80 quilos. Eu disse, eu tenho 110, estou voando com ele. Então, estou voando limitadamente. Mas é bom porque nesse momento ele está sendo exigido ao máximo para todos os testes que eu quero fazer. Mas vai ser o padrão, 80 quilos, 35 quilos. Legal, bacana. Então, fica ligado aí. Pode vir um novo produto no mercado. Quem sabe, né? O Miguel vai tomar essa decisão, né? Não é o mercado que vai tomar essa decisão. Mas quem sabe o Miguel não torna isso viável ao público. O que sim, lembro que há muitos anos conversando com teu irmão, com o Ari, lá na Sol, dizia assim, naquela época o mercado do paramotor era um mercado latente que ia explodir. Isso aí estamos falando há 20 e poucos anos atrás. Já estava claro isso, né? Estava claro. E hoje está constatado que o paramotor explodiu. Controlado e descontroladamente, mas é uma realidade e não tem como frear. Então tem que dar condições para todos os tipos de voos. Todos que têm o sonho de voar. Exatamente. Miguel, eu sempre, no final de um bate-papo, eu pergunto duas perguntas. A primeira, o que significa para você a Sol? Bom, foi como tive sempre o respeito pela Sol, porque com a insistência de trabalho em cima de uma coisa, para superar todas as dificuldades e atingir um mercado que nem eu passei também no mercado nacional, produzindo equipamento nacional. Essa seriedade e desafio chegou a um ponto em que eu digo hoje,
e tanta confiança e a credibilidade que tenho em parceria junto à Sol, que eu vou tranquilo, pendurado em umas cordinhas por equipamento da Sol. Ou seja, eu me sinto seguro voando a Sol. Legal, bacana. É muito bacana porque é uma relação de 30 anos, mais ou menos, e acompanhamento da vida, né? A gente acompanha um pouco a vida do Miguel, ele acompanha um pouco a nossa vida. Teve uma empresa totalmente nacional da cadeira de rodas, né? E nós com o nosso produto nacionalizado também. Claro que tem muita matéria-prima importada envolvida, mas o coração é brasileiro. Segunda pergunta. A real da palavra voar. O que significa voar para você? Ser teimoso. Porque, olha, difícil de, a palavra mais difícil de explicar já, que eu tentei para mim mesmo poder explicar o sensibilidade, o sentimento do voar, mas é tão complexo que, como eu digo, muitos dizem, ah, liberdade. Não, liberdade não, tu tá preso a uma série de coisas, artefatos, às vezes, para poder voar. Então tu não tá sozinho, não tem aquela de bater asinha e sair voando, esticar o bracinho e sair voando, que nem super-homem. Mas gostaria, como sonho de criança. Aí, mas todas essas coisas que tu faz, desde cursos, aprende, quebra, corre, compra, carrega, te coloca em risco para poder voar. É tão bom esse voar e difícil de explicar. É tão difícil de explicar que eu te diria assim, todas as coisas são tão bonitas vistas de cima, num filme, nas fotos, na revista, qualquer propaganda é vista de cima. Por quê? Porque aquela situação de estar voando, de enxergar as coisas de um outro ângulo, outro ponto de vista, é que nos traz aquele prazer. Só que nós somos muito poucos os privilegiados que conseguimos ter esse prazer de estar voando. Só voando para chegar na definição certa. Você que não voa e quer experimentar, procura na sua região. O Brasil todo tem locais de voo, tanto de voo livre como voo de paramotor. E com certeza você vai se surpreender com essa palavra voar. Você vai conseguir achar a definição para ela. Miguel, mensagem final para a galera. Dentro de nosso ambiente e coisas da vida que fui aprendendo durante esse período, principalmente nesse desafio, é a persistência e acreditar num projeto e intenção. Porque difícil sempre vai ser, mas algum caminho a gente acha e essa superação só vem dessa forma. Não dá para estar esperando, tem que ir para frente. Fazendo. Olha só como é importante, né? Nunca desista, persista, que o resultado positivo vai vir ainda. Pode demorar um pouco, mas nunca pare de tentar, nunca desista. É isso aí, pessoal. Hoje foi bate-papo com o Miguel, uma pessoa fantástica. 30 anos de relacionamento com a família Sol, da família Sol. E só tenho a agradecer o tempo que ele teve aqui comigo nesse bate-papo para relembrar algumas coisas. Nos bastidores a gente falou muita coisa, mas aí nós vamos ter um vídeo de um dia aí para relembrar bastante coisa. Miguel, obrigado pela sua atenção, esse bate-papo, levar um pouquinho da sua história para o pessoal. Eu que agradeço a oportunidade de poder expor algumas coisas que a gente guarda muito. Legal. Pessoal, obrigado por ter acompanhado aí esse bate-papo e fique conectado que muita coisa bacana
vai vir ainda por aí. Valeu! Obrigado, Fernando. Um abraço para o Ari também. Valeu, obrigado.